Vamos lá. Salve galera, beleza? Sejam todos bem-vindos ao canal Lords of Games.
Eu sou o Lorde, e hoje, galera, estou trazendo a atualização do meu combo de mapas do Euro Truck Simulator 2 para a versão 1.45, que é o meu combo Ultra Global Pro Mode ZAA com 73 modes de mapa. E nessa atualização, galera, estou trazendo mapas novos, mapas atualizados e alguns complementos aí que também foram atualizados, tá? Então, galera, já vai deixando muito like nesse vídeo. Se é a primeira vez que você está passando aqui no canal, se inscreva e ative o sininho aí para estar recebendo as notificações de vídeos novos. Galera, bora para mais uma atualização do meu combo Ultra Global do Euro Truck Simulator, que infelizmente acabei demorando para trazer para vocês. Mas isso porque, galera, tava muito corrido para mim aqui no trabalho. Mas garanto, galera, que essa demora toda vai valer muito a pena, porque a atualização do combo, galera, tá muito top. O combo está fantástico. Tem muito mapa aí para você estar rodando, tá? Tem muita estrada, tem muitas cidades aí para você estar conhecendo e passar horas e horas jogando, galera. Galera, o combo está com 73 modes de mapa, galera. É o maior combo que você vai encontrar aí do Euro Truck Simulator 2, galera. E o melhor de tudo, galera, o jogo tá rodando liso, tá leve demais, galera. O combo tá muito leve. Infelizmente, ainda temos aquele load demorado no primeiro load quando você monta o combo, galera. Mas depois do primeiro load, do segundo load em diante, galera, o combo tá fazendo load muito rápido. Tanto você não usando o mapa EAA, como você usando o mapa EAA, o seu load vai estar muito rápido. Mas também isso depende da quantidade de modes que você vai estar utilizando junto no combo, galera. Porque quanto mais modes você colocar no seu jogo, mais demorado vai ser o seu load, tá? Outra coisa, galera, o combo ele tá funcionando direitinho. Então, quando você fizer o load a primeira vez, é normal ele fazer aquela mudança de conteúdo, porque ele vai estar lendo o combo todo. Mas a partir do segundo load, ele não tá fazendo mudança de conteúdo, tá? Ele tá rodando direitinho. O meu aqui funciona direitinho sem dar mudança de conteúdo. Então, se o seu jogo tiver fazendo mudança de conteúdo nos load, é porque você está utilizando algum mode que está causando isso, tá, galera? Então, procurem fazer os seus testes aí, ver qual mode que está atrapalhando o seu jogo, que está fazendo o seu jogo ficar dando mudança de conteúdo, tá? E eu vou deixar na descrição do vídeo, galera, a sequência aí correta que está no fórum da SS, que você deve deixar aí os seus modes de tráfego, modes de som, modes gráfico, modes de física, eles que indicam essa posição aí para você estar colocando os seus modes, tá? E falando das atualizações aí que eu trouxe para vocês, galera, vários mapas aí foram atualizados aí para a versão 45 do jogo. Mas alguns mapas aí teve várias mudanças, né? Por exemplo, o The Great Steppe e o mapa do Road to Aral. Antes eles eram separados, agora eles foram colocados juntos num mapa só. Então, no arquivo do The Great Steppe, você já vai ter o mapa do Road to Aral junto, tá? Tivemos aí também o Road to Asia, com várias cidades ali que eles colocaram a mais. Tivemos a atualização aí do mapa do Jan Mayer, que também foi adicionado uma conexão férrea e algumas cidades, né? E foram remodeladas algumas partes mais. Teve o mapa do Hoextend, né? Porque toda vez que muda a versão aí, o Arayas faz algumas modificações, algumas melhorias no mapa, né? E tem a parte dos Road Connections ali que ele tem que fazer, né? Adaptar para estar funcionando aí com outros mapas, né? E falando em Road Connection, né? Infelizmente nós não vamos ter o mapa do Poland Rebuild aí no combo, né? Porque o ProMods acabou fazendo umas partes ali do mapa que ocupou uma área que o Arayas usa para fazer os Road Connection entre o mapa da Romênia, o ProMods, Poland Rebuild, né? E aí o ProMods invadindo essas áreas, ele acabou atrapalhando ali o Road Connection.
E aí o Arias já ficou bravo e já falou que não vai fazer o Road Connection para colocar o Polan Rebuild junto ali com o mapa da Romênia. No máximo você vai conseguir colocar o mapa do Polan Rebuild junto com o RusMap e com o Promotes, mas junto com o mapa da Romênia não vai ser possível estar colocando o mapa do Polan Rebuild. E a última atualização aqui, galera, é o mapa EAA da versão 1.45, que agora é da equipe do Rotas Brasil, tá, galera? É o Restan acabou vendendo os direitos do mapa EAA pro pessoal do Rotas Brasil, mas o mapa não tem nenhuma atualização, tá? Se você for já baixar lá da equipe do Rotas Brasil, a única diferença é que o arquivo está dividido agora em quatro partes, tá? E quando você baixava lá o mapa EAA do canal do mapa EAA, ele vinha em três partes, tá? E sobre as novidades, galera, nós temos cinco mapas novos, tá? São quatro mapinhas pequenos ali que adicionaram algumas cidades e temos um mapa grande aí que eu adicionei ao combo, tá? O primeiro mapa aí pequeno é a cidade de Borges, Borges Update, tá? É um mapinha que eles colocaram várias empresas novas ali na cidade de Borges. O segundo mapa novo, galera, é o Bulgaria in Focus, que traz uma cidade nova ali na parte da Bulgária. O terceiro mapa novo é o Dobruja Map, que também é ali na Bulgária, tá? E traz duas cidades novas. O quarto mapa aí que eu trouxe é o Project 6. É um mapinha ali no norte da Escandinávia, ali na parte da Noruega. É uma estrada nova com algumas cidades ali, onde o criador desse mapa, ele pretende preencher aquela parte ali da Noruega e da Suécia inteira com várias cidades novas, né? Vamos aguardar aí o projeto dele, o que que ele vai fazer e como vai ficar. Mas eu já passei ali e tá muito top ali a parte da estrada dele ali, a parte do mapinha, tá? E o quinto mapa novo aí e o maior que eu trouxe aí para vocês é o mapa do Southeast Asia, que é o Sudeste Asiático. Nesse mapa você vai ter o sul da Tailândia, a costa oeste da Malásia e a parte de Singapura. São três países aí e 52 cidades, galera. O mapinha tá muito top, muito bem feito e já tem o um projeto aí para acrescentar muitas outras partes aí e vai ficar enorme esse mapa. Vamos aguardar aí e ver como que vai ficar esse mapa aí quando o criador aí trazer as atualizações e deixar esse mapa muito maior. Galera, essa aí foram as atualizações aí do combo Ultra Global, tá? Tá muito top. E galera, para você montar o combo Ultra Global aí, você vai precisar de 9 DLCs aí do Euro Truck Simulator, tá? São 7 DLCs de mapa e mais duas DLCs especiais aí, tá? As DLCs de mapa são Going East, Escandinávia, Viva la France, Itália, Beyond the Baltic Sea, Road to the Black Sea e Ibéria. E as duas DLCs especiais que você precisa é a de transportes especiais e acessórios de cabine, tá, galera? Vocês precisam dessas DLCs para estar montando aí o combo. E o meu combo Ultra Global, galera, ele está rodando na versão 1.45.1.6S, tá? E está com 73 modes de mapa, galera. É o maior mapa aí que você vai encontrar no Euro Truck Simulator, tá? Então, beleza, vamos lá para o mapa. Agora eu vou mostrar para vocês aí como que está montado o meu combo Ultra Global. Bom, galera, estou aqui no mapa e vou mostrar para vocês como que está o meu combo Ultra Global aqui, Pro Modes EAA, com 73 modes de mapa. Galera, o combo está gigante. Tem coisa demais aqui para a gente estar rodando, tá? Tem várias cidades aqui, tem muita estrada aí para você rodar e passar horas e horas jogando, galera. Tem muita coisa, galera. O combo está enorme.
junto com uma APA, então, vixi, você vai rodar isso aqui e parece que não vai acabar nunca. Temos essa parte aqui, ó, parte nova. Do outro lado aqui do mapa, nós temos o mapa EAA aqui, ó. Nossa, galera, tem coisa demais. Eu não rodei quase nada no mapa EAA. Eu tinha um outro perfil que eu tinha rodado bastante coisa, tinha bastante partes aí rodado, mas acabei perdendo o perfil. Eu comecei outro, né? Faz um bom tempinho aí. Rodei pra caramba também, como vocês podem ver, tem várias partes amarelas aí. Mas galera, ó, 17% só, quase chegando no 18%. Tem coisa demais ainda para estar rodando, tá? O computador, como eu falei, tá funcionando direitinho, tá, galera? E se você montar direitinho do jeito que eu falo para vocês, do jeito que eu mostro para vocês, seu combo vai estar rodando aí sem dar problema nenhum, beleza? Então vamos lá, eu vou falar para vocês todos os mapas aí que a gente está utilizando no nosso combo, tá? Para começar aí, nós temos o Pro Modes. E o Pro Modes praticamente é a base aí para a gente estar montando esse combo todo, porque tem muitos complementos aí, muitos mapinhas que só funcionam com ele, tá? Temos aqui embaixo o Pro Modes Middle West, que é o complemento aí, a outra parte do Pro Modes. Aqui do lado nós temos o Afro Map. Aqui embaixo o PJ Indo. Aqui nós temos o ferry entre o Afromap, PJ Indo e a Itália. Aqui embaixo nós temos o mapa da Austrália. Aqui na Itália nós temos o mapa do Mediterrâneo. Aqui embaixo o Mediterrâneo Expansion. Subindo aqui nós temos o Swedish Islands, que é as ilhas suecas. Aqui na Itália nós temos o House in Italy, que é a casinha de descanso aqui na Itália. Aqui em cima nós temos o ferry entre a França e a Irlanda. Aqui em cima nós temos o complemento do Pro Modes aí, que é o Finnmark. Aqui embaixo na Ibéria nós temos o mapinha do Santiago Compostela. Aqui em cima nós temos o mapa do Jan Mayer. Aqui embaixo, opa, aqui embaixo nós temos a ilha de Rhodes. Aqui em cima nós temos o Project Greenland. Aqui nós temos o mapinha do Éden. Aqui no Midwest nós temos a fronteira do Israel-Líbano Open Border. Aqui nessa parte nós temos o norte da Macedônia. Aqui na Ibéria temos o Iberian Rebuild, que é algumas partes aqui na Ibéria remodelado. Aqui desse lado nós temos o Rus Map, que pega desde aqui de cima, essa parte aqui todinha, até aqui embaixo nessa parte. Aqui em cima nós temos o Road Connection entre o Rus Map e o Pro Modes. Aqui embaixo nós temos o The Great Step junto com o Road to Aral, que agora virou um molde só, esses dois mapas. Aqui do lado nós temos o Volga Map. Um pouquinho aqui para o lado nós temos o Sirbir Map. Ops, o Sirbir Map, que é essa parte aqui. E agora eu confundi, agora eu não sei se é esse ou esse. Mas fica aqui nessa parte, galera. É muito mapa para lembrar certinho. Mas eu sei onde ficam as posições certas. Aqui do outro lado, nós temos o Iberian Ferries Plus, que é essas partes férreas aqui, que tem várias ligações aqui com várias partes do mapa, tá? Aqui nessa parte, nós temos o Lativa Rebuilding. Aqui na parte da França nós temos o Sud de France, que são várias partes aqui remodeladas e acrescentadas várias cidades aqui na França. Aqui embaixo nós temos a ilha de Corfu. Aqui nós temos o mapinha do BG+, que acrescenta a cidade de Schumen aqui na Bulgária.
Aqui em cima nós temos o Paris Rebuilding. Aqui na Bulgária também nós temos o mapa do Dobruja Map, que acrescenta a cidade de Dobrit e Suvorovo. Voltando aqui na França, nós temos o mapinha aqui de Bourges, que modela aqui, acrescenta várias empresas aqui na cidade de Bourges, tá? Aqui embaixo nós temos o Project Balkans, que pega várias partes aqui. Aqui embaixo nós temos o mapa da Antártica. Aqui nós temos o mapazinho de Kosovo. Aqui para o lado nós temos o Salt Region. Aqui em cima, perto da Irlanda aqui, nós temos o mapinha de Derry Learn. O fundo colorido aí que eu estou utilizando agora, né? Porque esse fundo colorido, ele pega aqui todos os mapas, ele tem um fundo, né? O único mapa ainda que não tem a parte do fundo é esse mapa aqui, mas porque eu acrescentei ele bem depois que foi lançado esse fundo colorido. O mapa da Romênia, o RAW Extended, na versão paga, tá? Vocês podem estar utilizando a versão free, eu estou utilizando a versão paga. A versão paga, a diferença é que tem umas 9 cidades a mais e tem o Road Connection aqui com o Salt Region, tá? Aqui embaixo nós temos o complemento aí do RAW Extended, o AZGE, que pega essa parte aqui. Aqui do lado nós temos o Project Cáucasus. Aqui em cima nós temos a parte do Kirov. Aqui nós temos a parte da Irlanda. Aqui embaixo o mapa do África Extended. Aqui do outro lado, atravessando tudo aqui, nós temos o mapa do Java Road. Voltando aqui para essa parte aqui, nós temos o Road to Asia, que é essa parte aqui, e no Road to Asia tem essa parte nova aqui, essa parte aqui de cidades, tá? Voltando aqui na parte da Bulgária, nós temos aqui o Bulgaria in Focus, que acrescenta essa cidade de Yambol. O mapa EAA, agora que pertence à galera do Rotas Brasil, né? Galera, mapa EAA é um dos melhores mapas brasileiros e ele é enorme, galera. É um mapa estradeiro, né? É para quem gosta de fazer KM. Você vai pegar aqui e vai rodar demais, galera. Aqui, junto do EAA, nós temos aquela ponte fictícia entre Brasil e Portugal. Aqui embaixo, nós temos a parte do Red Sea. Um pouco mais abaixo aqui, nós temos o mapinha do Iêmen e Omã. Aqui em cima, na Escandinávia, temos o Project 6, que é essa parte aqui adicionada na parte da Noruega, né? E como eu falei, o criador falou que ele quer preencher toda essa parte aqui desse mapa, né? Então vamos aguardar aí que logo ele vai ter muito mais atualizações e muito mais cidades aqui nessa parte, tá? E para finalizar aqui, galera, nós temos o mapa, um dos mapas novos que entrou aqui, que é o mapa do Southeast Asia, né? Que é do sudeste da Ásia aqui, galera. Esse mapa tá muito top, tá muito bonito, galera. E é assim que ficou aí o meu combo ultra global, galera. Tem coisa demais aí para tá rodando, tá? Tá funcionando direitinho, o jogo tá liso. E se vocês montarem do jeito que eu mostrar para vocês, seu jogo vai funcionar direitinho aí para vocês também, tá? Então vamos lá, eu vou para o gerenciador de moldes aqui, vou mostrar para vocês como que está a sequência aí do meu combo ultra global. Bom, galera, eu estou aqui no gerenciador de moldes e antes de mostrar para vocês como que está a montagem aqui do meu combo
no gerenciador de modos, eu vou pedir para você deixar aquele like para estar fortalecendo o canal. E se é a primeira vez que você está passando aqui no canal, peço que você se inscreva e ative o sininho aí para estar recebendo notificações de vídeos novos. E se você quiser estar adquirindo esse combo, galera, eu vou deixar o link do Discord na descrição do vídeo. E no Discord você vai encontrar todos os links de todos os modos que eu utilizo no meu combo, galera. E eu já vou aproveitar aqui, galera, e já até mostrar para vocês como é fácil achar os combos, tá? Aqui é o Discord do canal. Quando vocês entrarem no Discord do canal, vai ter todas essas salas aqui, galera. É só você vir aqui nessa parte aqui, galera, nessa coluna aqui, vocês descerem aqui, vai ter todos os combos que eu utilizo. Nem todos, né? Porque eu andei deletando alguns aqui para deixarem os mais recentes, né? Mas você vai entrar aqui na parte, galera. Quando vocês clicarem, agora ele vai estar bloqueado, tá? Mas ao final do vídeo, galera, vai estar liberado a sala aqui. Você vai conseguir clicar aqui e vai pegar todos os mapas aqui, galera. Vai estar tudo aqui. Beleza? Todos os mapas direitinho e atualizados, tá? Os outros moldes que eu utilizo acima dos mapas vai estar nessa parte aqui, galera. Moldes ATS e ETS. Você vai clicar aqui, vai clicar ou do ETS ou do ATS. Quando vocês clicarem aqui, vai estar todos os links aqui, galera. Vai ter moldes que eu já utilizei em combos anteriores, tá? E vai ter os moldes atuais. Porque se você já viu algum molde que eu utilizei antigamente e tal, você pode estar clicando aqui e estar pegando ele também. Só que vocês têm que prestar atenção se ele vai estar atualizado para a versão atual do jogo, tá? O que eu utilizo vai estar atualizado, vai ter a data direitinho e vai estar mostrando para que versão do jogo que é. Tipo aqui, ó, 1.43 do dia 13/12, tá? Foi a última atualização desse molde. Então é fácil, galera, não é difícil de vocês estarem achando, tá? Na hora que vocês entrarem aqui no Discord, só vocês descerem aqui e vai estar os combos aqui, beleza? E se você não quiser ter o trabalho de baixar todos os moldes link por link ali, galera, porque é link pra caramba, demora pra baixar tudo, você pode estar se tornando membro do canal, tá? E se tornando membro do canal, galera, você vai baixar todos esses moldes que eu estou disponibilizando aqui no combo num link só. Menos os moldes pagos, tá, galera? Moldes pagos eu não disponibilizo para ninguém, tá? Cada um tem que comprar o seu molde pago aí, beleza? E eu vou deixar também na descrição do vídeo, galera, cada nível de membro ali e os benefícios de cada nível, tá? Se eu esquecer de deixar lá, galera, vocês podem estar clicando no botão Seja Membro e lá você pode ler o que cada nível lá traz de benefício para você. Beleza? Então vamos lá, galera, vou mostrar para vocês aqui como que está montado a minha sequência do meu combo ultra global, tá? Para começar aqui nós temos um mapa novo, o Dobrudja Map, o mapa da Austrália na versão 5.3 com Model Map e ADEF, o mapinha aqui Indonésia New Roads parte 3, o Indonésia New Tollgate Prefabs parte 4, o Indonésia New Scenes and Navigation versão 1, o Indonésia New Road Buildings na versão 2, o Indonésia New Prefabs parte 4, o Indonésia New Map Overlay versão 1, o Prefabs Package Model 2, o Southeast Asia na versão 0.1 com o Map e a ADEF. Todos esses moldes que eu falei aqui da Indonésia e junto com esse Southeast aqui, galera, é um mapa só. É aquele mapa novo lá, aquela parte grande perto do Java Road, tá? O PJ Indo com Model 1, Model 2, DEF e Map. O mapa do Java Road com Model 2, Model 1, DEF e Map.
o AfroMap na versão 2.2. E o AfroMap, como vocês sabem, galera, a gente sempre tem que estar trocando aí o manifesto da versão anterior do jogo aí para a versão mais atual. Eu vou deixar aí no cardzinho aí em cima o vídeo ensinando você a trocar o manifesto aí do mapa do AfroMap. O mapa do Africa Extended, o The Great Step novo, incluindo aqui o Road to Aral, com Model, Map e ADEF. O mapa do Road to Asia, atualizado aí para a versão 1.4, com Models, Assets, DEF e Map. E o Road Connection aqui do Road to Asia, o Dalian Valencia Ferry. O CBMap na versão 2.3.2, com Model, DEF e Map, e o Cap Fix. O Salt Region com Model 2, Model 1, DEF e Map. O Ferry Navigation Fix e a tradução das cidades aí do Salt Region. O Iberian Rebuilding, eu estou usando aqui a versão 1.6, já saiu o mapa atualizado do Iberian Rebuild, só que eu não atualizei, saiu a versão 1.7.1, mas ele tem muito mais coisas, ele é bem maior o arquivo, né? Tem muito mais atualizações, só que eu não coloquei ainda para testar ainda no combo, tá? Então eu estou usando a versão anterior ainda, tá? O Santiago Compostela na versão 3. E o Caps e Singing Fix do Santiago Compostela. O mapa é a A145 e eu já estou utilizando aqui a versão do Rotas Brasil, tá galera? E como vocês podem ver, as três partes aqui que antes era do mapa AA normal, é o base 2, base 1 e o mapa 1. Agora nós temos esse arquivo novo aqui, o parte 4, tá? O EAA Cap Fix e o EAA Map Combo Fix. A ponte da amizade aqui, aquela ponte fictícia entre Brasil e Portugal. E essa ponte, galera, vocês também tem que trocar o manifesto, tá? A ilha de Corfos na versão 1.0.4 com Model, DEF e Map e o Corfo Pro Mode Fix. O mapa do RusMap com Model 2, Model 1 e ADEF. O ProModes na versão 2.62 com Assets, Média, Model 3, Model 2, Model 1, Map e ADEF. O Mode Trigger Fixer do ProModes. O Norte da Macedônia na versão 1.4.7. com materiais e assets, map e ADEF. Aqui a ADEF da Macedônia, galera, eu estou usando a ADEF de transportes especiais. Ele vem escrito aqui esse ST. Se você não tiver a DLC de transportes especiais, galera, você tem que usar a ADEF que não vem com esse ST. Se você colocar essa DEF não usando a DLC de transportes especiais, vai crashar o seu combo, tá? Então, se você não tiver a DEF, você não utiliza essa DEF. Você usa outra DEF que vem sem esse ST, beleza? Essa DEF aqui é só para quem tem a DLC de transportes especiais. O RusMap com o Map e o RusMap Fix. Aqui o Road Connection entre o ProModes e o RusMap. O complemento aqui do ProModes, o Middle West, com Assets, Map e ADEF. O Fix entre o mapa EAA e o RusMap. O Fix entre o mapa EAA e o ProModes. O mapa do Finnmark. O mapa novo aqui, o Project E6. O mapa do Red Sea na versão 1.4.2 com Assets, DEF e Map. E o Fix entre o Red Sea e o ProModes Middle West. Aqui o mapa do Yemen e Oman. O molde aqui do Israel, Lebanon Open Boulder. O Project Balkans na versão 5.3 com Assets, o Map e a DEF.
o Project Balkans Map Combo Fix e a tradução das cidades do Project Balkans. A ilha de Rhodes na versão 1.0, o mapa de Kirov na versão 1.2 e o Kirov Cap Sync Fix. O Volga Map na versão 1.3 com Model e a Def. O Fix para esconder as estradas e cidades que não foram terminadas no mapa do Volga Map. E a tradução aqui das cidades do Volga Map. O mapa do Mediterrâneo Expansion na versão 1.3. O mapa do Mediterrâneo na versão 0.1. O mapa da Romênia aqui na versão 3.5, que é a versão paga, tá? Com Media Assets, Model 2, Model 1, Prefab e Def e Map. Mapa da Romênia, como vocês sabem, tem a própria sequência deles aqui. É só seguir os números aqui, colocar na sequência que tá certinho, tá? Aqui o complemento aqui do mapa da Romênia, o AZGE. O fix entre o mapa da Romênia e a ilha de Rhodes. O Road Connection entre o AZGE e o Salt Region. Outro Road Connection aqui entre o mapa da Romênia e o Salt Region. O Road Connection entre o mapa da Romênia, ProModes e o Rus Map. E a tradução das cidades da Romênia. O mapa novo aqui, o Bulgária em Fox. E o outro mapinha da Bulgária aqui, o BG+. O mapa da Antártica aqui na versão 0.8 com o Map e a Def. O moldezinho de Kosovo. O molde do Latvia Rebuild na versão 1.8. Trocado o Manifest aí para funcionar junto com o ProModes 262, tá? O Project Cáucasus na versão 1.0A. O combo fix do Project Cáucasus. O moldezinho aqui do Sud de France. O outro mapa novo aqui, o Bourges Update. O Paris Rebuild na versão 3.2. O complemento aqui do ProModes, o Eden na versão 7. O Swedish Islands aqui, que é as ilhas suecas, na versão 1.10. Tem que ser a versão 1.10, galera, porque esse mod tem duas versões. A versão 1.10 é para você usar com o ProModes e tem a versão 1.02, que é para você usar sem o ProModes, tá? Então prestem bem atenção na hora de vocês baixarem esse mod aqui. O mapa da Irlanda na versão 0.1.1. O mod de Derry Learn Holds. O molde de Housing Italy, o fix do Housing Italy, o molde do Project Greenland na versão 0.20, o ferry do Project Greenland com o ProModes, o mapa do Jan Mayen atualizado aí para a versão oficial do jogo, não é mais beta, tá? Na versão 1.0, só que nessa atualização ele acho que deu uma ramelada ali, que o mapa dele saiu de lugar, né? E não tá mais na posição certa que ficava ali naquele fundo colorido, né? Espero que ele conserte isso logo. O Iberian Ferries Plus, na versão 1.4. O ferry entre a Turquia e a Antártica. O ferry entre a Swedish Islands e a Antártica. O ferry entre o mapa EAA e a Antártica. O ferro entre Calais e a Antártica e o ferro entre o Afromap e a Antártica. Continuando aqui, temos o ferro entre a França e a Irlanda, o ferro entre o Afromap e PJM e a Itália, o ferro entre o ProModes e Rhodes, o ferro entre o Mediterranean Expansion e a ilha de Rhodes, o molde de Stuttgart Sing Fix, que esse molde aqui tem umas placas ali pela Alemanha que fica sem nada escrito. E aí você usa esse moldezinho aqui para corrigir esse problema, né? E voltar a aparecer os nomes nas placas. A Def Quick Fix do molde da Austrália, versão 5. O moldezinho de Speed of Snow, que é para os caminhões andarem mais rápido na neve. O Trailers e Companhia do ProModes com Company Pack, Company Definition, Trailer Pack, Main Trailer Definition e Standalone Trailer. O pack de acessórios de cabine do ProModes, a DLC de Volve Constructions do mapa EAA,
O Power Cargo do mapa é AA e o Heavy Cargo do mapa é AA. Temos aqui também o Bitrains e Rodotrains do mapa é AA. Agora eu preciso saber aqui se esse molde vai continuar funcionando no mapa é AA, né? Porque ele não foi atualizado ainda pelo pessoal do Rotas Brasil, né? Vamos aguardar aí para ver se ele vai ser atualizado. E continuando aqui, galera, são todos os moldes que eu utilizo aí no meu combo, tá? Eu gosto de usar essa quantidade de moldes, eu sei que a minha máquina aguenta. Só que, galera, se a sua máquina é fraca, não utilize essa quantidade enorme de moldes aqui, tá, galera? Também não há necessidade de você usar todos esses moldes que eu utilizo. Pode ser que tenha moldes ali que você nem gosta e você está colocando no seu combo. Esses moldes aqui são opcionais, galera. Os únicos moldes que você precisa ter iguais aos meus, galera, são os moldes de mapa. Molde de tráfego, molde de trailer, molde de física, molde de som, molde gráfico. Esses moldes vocês não precisam utilizar os mesmos que os meus, tá, galera? Porque esses moldes aqui pesam demais o jogo. Fica muito da hora, deixa o jogo bem mais real. Mas, galera, vocês têm que ver se vale a pena colocar uma quantidade enorme e ficar usando o jogo com ele quase em câmera lenta, com FPS lá embaixo, ou se vale a pena você estar rodando o jogo lisinho. Eu recomendo a vocês ver se vale a pena mesmo. Se a sua máquina aguenta, você põe aí as quantidades de moldes que vocês quiserem aí, sabendo que dependendo da quantidade de moldes que vocês colocarem aí, se for muitos moldes, o load do seu jogo vai demorar mais, tá? E é assim que ficou aí a sequência do meu combo de mapas. Ah, não posso esquecer, já estava esquecendo, galera. No topo do gerenciador de moldes aqui, sempre no topo do gerenciador de moldes, galera, vocês têm que deixar o fundo colorido. Ele tem que estar em alta prioridade aí no seu combo. Então, galera, fundo colorido sempre acima de todos os moldes, tá? Não coloquem errado. Como eu falei na descrição do vídeo, eu vou deixar para vocês a listagenzinha de como você deixar os seus moldes, tá? Como o pessoal da SCS lá no fórum da SCS, os criadores, indicam você a deixar os seus moldes. Beleza, galera? É assim que ficou o meu combo ultra global. Bom, galera, é assim que ficou o meu combo ultra global aí pro Moldes EA, com 73 moldes de mapa. Galera, é o maior combo de mapas que você vai encontrar no Euro Truck Simulator, funcionando direitinho aí, rodando liso, galera. O combo tá top, tá? Façam tudo que eu mostro para vocês, coloquem na mesma sequência, não façam diferente. Mantenham sempre a sua pasta de moldes aí limpa. O que eu quero dizer com limpa? Moldes que você não está utilizando, galera, naquela hora que você está jogando combo. Tira esses moldes da sua pasta, coloca numa outra pasta qualquer, mas tira da pasta moldes, porque toda vez que você faz o load do seu jogo, por mais que os moldes estejam desativados, o seu jogo faz a leitura daqueles moldes. E aí isso deixa o seu jogo pesado, tá, galera? Então, mantenha sua pasta de moldes limpa, coloquem tudo na sequência direitinho, tá? Que o seu combo vai funcionar direitinho, sem dar problema nenhum. O combo tá super leve, tá tendo o load rápido, tá? Infelizmente, o primeiro load sempre vai demorar, porque ele tem que fazer a leitura daquela quantidade enorme de mapas ali. Então, galera, vai demorar, demora mais ou menos aí, depende da máquina de cada pessoa, de 40 a 1 hora, 1 hora e 10. Mas depois, galera, do segundo load em diante, o load é super rápido, mesmo você utilizando o mapa EAA ou não utilizando ele. Sem o mapa EAA, galera, o load é muito rápido, não demora quase nada. Infelizmente, o mapa EAA faz o jogo ficar pesado, faz o load ficar maior, tá? E galera, eu espero que vocês tenham gostado de mais esse combo.
Não esqueçam aí de deixar o like para estar fortalecendo o canal. Se é a primeira vez que você está passando aqui, se inscreva, ative o sininho aí para estar recebendo as notificações de vídeos novos. Quero agradecer aí a todos os membros que estão sempre aí com a gente, que estão sempre acompanhando, que estão sempre lá no grupo, lá falando, estão sempre zoando e estão sempre fiéis aí acompanhando aí, me ajudando com o lançamento aí do combo ultra global aí, que eu tô sempre lançando combo para eles. Por mais que eu não trago aqui pro canal, os membros do canal, eles estão sempre recebendo lá o combo, sempre recebendo as atualizações, tá? Então, se você quer sempre estar aí com seu combo atualizado em todas as versões, se inscreve, seja membro aí do canal, que você vai estar sempre com seu combo aí atualizado, jogando combo aí, o melhor combo que tem aí no Euro Truck Simulator 2. Beleza, galera? Eu agradeço demais a presença de todos vocês. Espero que vocês tenham gostado de mais esse vídeo, de mais esse combo. E eu aguardo vocês aí no próximo vídeo, no próximo lançamento de combo. Vou trazer o vídeo do American Truck. Eu já lancei o combo, tá? Lancei para os membros. Não lancei ainda para vocês ainda inscritos. Não lancei ele ao público normal, tá? Só para os membros. Mas é porque teve um problema lá que o pessoal começou a reclamar que ele estava crashando. Agora que eu terminei de mexer no Euro Truck, eu vou estar mexendo no American Truck, tá? E aí eu andei fazendo uns upzinho na minha máquina, colocando mais memória ali, e agora eu consigo fazer os negócios melhor aí e tá trabalhando mais rápido aí com o combo. Beleza, galera? Agradeço novamente a presença de todos e eu aguardo vocês aí no próximo vídeo. Um abraço. Nessa atualização, galera, eu trouxe alguns mapas que foram atualizados para essa versão do jogo, que é a Eu trouxe mapas que foram atualizados corrigindo alguns problemas do mapa, e também eu trouxe outros mapas que foram atualizados com mais cidades.